Estonia mensaje ohin baita botsiro totu ja Timor-Leste tomak konaba transitu konaba leis regra transitu regra basira be karkareta ma besira mos lao por exemplo kon hau lao ja dalan hau hateke balima karu hateke balima los buka zebra crossing inemak italiu hakat basori los hakat darbiru ja fatin hototu. Mas vê se há o carcareta, há uma atenção macás para a população. Haré de dia, quando há o zebra crossing, começa a ter uma velocidade, queres. Lá na nei, queres. Lá os, de lá haré ema e acelera na fata. Lá, de repente, vê o moço. Lei a teto no ne. Respeita ema na be lá. Mas vê se na be lá o moço, tem que matenec. Lo que matan, lo que tilon, ne duni, y todo ten colabora. Se la coi accidente, la coi ema mate, la coi la con carta condução, la coi babe agora, cuidado tamba polícia, a tu sai rigoroso liutan agora. Regra baluma que dane, la bele hemu tua, quando a cara cair careta, la bele. E o anjira ita cara careta, favor, haluha tia, iPhone ka Samsung telefone ne. E tenia senhora, e tenia namorada bele hein. Dia que lhe hein do que, se me fale notícia de que está final, mate tiona tamba, cair fale telefone ne. Ne duni que está bake. Ne rigoroso lei na teta não é. La bele halo SMS, la bele halo text, la bele namora e telefone, vai gira carcareta, cacar motor. E quanto a lampo mera e a semáforo, né? Favor para. Da la barra que é mamata também da né. Choque malo também da né. La respeita lampo mera, né? Ba, ita botsiro tudo. Ba, ita tudo. Hane mensagem aqui da né. Tuir lei trânsito. Respeita lei trânsito, regras. Não é ita bele salva vidas. Ama e dancira lateros, la hatais renametan, tamba uansira la mate. E teni pai sira rasigmo la mate, tam sirmo respeita trânsito. Ne duni favor, rona ne de diak. Tinet ne nialaran, e tabel hare, mate, o si trânsito, tráfico, tamba violação regras, tum baraglos.